Opa! E vocês viram o rapaz que furtou ali os uísques, né? E tem mais gente que parece que queria furtar bebidas, bebidinhas. Fred Silveira tá num local assim, é. Uma dupla tenta arrombar distribuidoras, ó, pra levar o que tem por ali. Onde você tá, Fred? Os criminosos simplesmente não param. A gente tá aqui para mostrar para vocês mais uma vez a ação de uma dupla que tentou, porque dessa vez não conseguiu. Mas deu prejuízo para o comerciante, porque eles tentaram entrar nessa distribuidora de bebidas usando um pé de cabra, só que as câmeras mostram, inclusive, o momento que eles tentam. A dupla conseguiu levantar o portão. Aqui a gente vai perceber, o Juscelino vai mostrar, ó, o local exato onde o pé de cabra foi utilizado para poder arrombar esse portão da distribuidora que fica aqui no Santa Rita. O detalhe é que quando os criminosos conseguiram arrombar o portão, eles não contavam que na frente teria um vidro como esse aqui. Então, naturalmente, quando eles levantam o portão até mais ou menos essa altura, eles simplesmente encontraram um vidro e não conseguiram passar. Mas acabaram deixando, naturalmente, um prejuízo para o comerciante, que teve que investir em câmeras de segurança. Algumas já existiam aqui, mas ele teve que colocar mais. Olha, o Juscelino vai mostrar ali na frente. Ele teve que colocar mais 4 câmeras, isso para tentar inibir a ação dos criminosos. O dono está aqui ao meu lado, que é o Júnior, que vai bater um papo com a gente. Júnior, vem aqui. Fica aqui pertinho da gente para a gente mostrar. Eles se depararam com o vidro e aqui já desistiram de entrar no teu comércio. Foi. Muita sorte que tinha esse vidro aqui, porque se não tivesse, tinha entrado para dentro e feito limpa. Agora, Júnior, me conta uma coisa. Você teve que investir agora em segurança, mais segurança. Porque do lado de fora não tinha câmeras de segurança, o que acabou prejudicando, porque senão tinha notado e conseguido ali a placa do veículo. Isso. É, tive que colocar mais 4 câmeras, coloquei 2 na rua, que se eu tivesse com elas já tinha a placa na hora. Então já investi nisso. As grades também. É, da porta não tinha, tive que colocar também, pagar pra pôr. Tudo pra dificultar a vida do criminoso. Dificultar. A questão da iluminação também, teve que vir um eletricista aqui pra... Porque ela dormia desligado, então pra eles... Facilitava. Facilitava, agora não. Agora a fachada desliga e todas essas luzes vão ficar acesas, entendeu? Agora me conta uma coisa, como que é a realidade do comerciante nessa que é uma avenida importante aqui no Santa Rita, né? Vocês estão numa situação complicada. Contigo é a primeira vez que acontece, mas relato de vítimas aqui não falta. Não, não falta não. É complicado. Não é nem só nessa região, é Goiânia toda. A gente trabalha à mercê dos bandidos, é complicado, mas não pode desistir não. Olha, depois que os bandidos saíram aqui dessa distribuidora do Júnior, vou mostrar mais uma vez aqui o local onde eles conseguiram colocar o pé de cabra, tá até arranhado aqui, a gente percebe, eles colocaram aqui, levantaram o portão, eles saíram e invadiram um outro comércio. Nesse, eles conseguiram levar 2 narguilê e alguns itens também, dando prejuízo. Aqui o teu prejuízo, mesmo não levando nada de dentro do teu comércio, passa aí fácil dos 2.000. No mínimo 2.000, no mínimo. Sem poder, né? Como é que fica a situação do comerciante, Júnior? Ah, é difícil, mas não pode desistir, tem que trabalhar, tem família para sustentar, então vambora, bola para frente. Olha, a gente está numa avenida, deixa eu passar aqui na frente aqui do Júnior para a gente mostrar, uma das mais movimentadas aqui do Santa Rita, é carro passando o tempo todo e não é só agora não, tá? Também no período da madrugada é uma região muito movimentada, mas nem isso afasta a ação dos criminosos, que tentam a todo custo invadir os comércios, dão prejuízo para quem investe e gera emprego aqui na região. A Polícia Militar prende vários criminosos que invadiram comércios aqui no Santa Rita, foram presos, inclusive também os que tentaram invadir aqui o comércio do Júnior. O problema é que não demoram muito atrás das grades e acabam voltando logo depois. Aqui nós temos uma situação atípica, os comerciantes, alguns temem dar entrevista, estão com medo de falar, com medo da ação e também do retorno desses criminosos, que usam absolutamente de tudo. As imagens mostram a ação dos criminosos. Mais uma vez, usaram um pé de cabra para arrombar essa distribuidora, não conseguiram levar nada, porque o empresário já tinha pensado num vidro mais grosso e os bandidos simplesmente não conseguiram entrar. Tal do Peba não presta para nada e também não tem vergonha na cara não, viu, Fred? Olha lá, ó, os caras agindo, 2 distribuidoras
em 6 minutos. Dessa que o Fred tá lá, olha eles agindo lá com o pé de cabra. Eles foram para outra distribuidora. Você sabe se lá na outra eles deram preju também, Fred?